assustados, a gente vai percorrendo nossa trilha. Aqui ninguém fica só, caminhar junto é melhor. No encontro é que a nossa família se multiplica. Então brilha, e saque e diga lá o que é, é família. Então brilha, isso aqui diga lá o que é. A minha história dentro do grupo Queiroz Galvão começou na barriga da minha mãe. Eu sou filha de ex-queroizeiro, aposentado. É aqui que eu comecei e é aqui que eu vou finalizar minha carreira. Então, minha história é começo, meio e fim, Queiroz Galvão. Não tenho nem palavras para decifrar o que é orgulho trabalhar nesse grupo, né? Que me acolheu há tanto tempo, né? Tudo que eu aprendi como profissional, eu aprendi aqui dentro. Aqui a gente trabalha com muita raça, com muito amor, com vontade e determinação. Nós vivenciamos momentos difíceis, sim. Mas como colaborador, a empresa sempre nos acolheu nos momentos difíceis. Marcelo, Joana, Tiago, Augusto, José, Mariana e Lurdinha, Anitta, Dudu, Francisco, João e Cecília. Isso aqui, diga lá o que é, é família. Lado a lado, braços dados, a gente vai percorrendo nossa trilha. Aqui ninguém fica só, caminhar junto é melhor. No encontro é que a nossa família se multiplica. Vem, vem, vem. O que brilha é bem mais que uma estrela. Um olhar, um sorriso, um suor. Da terra brota alegria, um mundo melhor. Semeando um novo dia, com coragem e alegria. Então brilha. Pra virar o jogo, tem que jogar junto. Foi isso que a gente fez. Para cambiar o rumbo, temos que jogar junto. And I must say, I'm here to grow professionally and personally. Vamos que vamos rumo ao futuro. All we do here is hard work and support one another. Aqui a gente trabalha em equipe e conseguimos crescer nesse horizonte. Acá somos una familia. Aqui somos un solo equipo. Nosotros somos un gran equipo. É minha família, sinto-me bem, feliz e orgulhoso também. We are in this together. At Alia, we are a team. Hard work, team spirit. Aqui é como uma família para mim. Eu tenho muito orgulho de trabalhar nesse grupo. Eu sou mais do que realizada aqui dentro. Tamo junto. Lucinha, André e Patrícia, Matheus, Daniela, Fernando e Rosinha, Sofia, Arthur, Dalvin, Rick e Marília. Isso aqui, diga lá o que é, é família. Pararararara. Assustados, a gente vai percorrendo a nossa trilha. Aqui ninguém fica só, caminhar junto é melhor. No encontro é que a nossa família se multiplica. Isso sim! A paz que eu quero em mim é a razão do meu viver. Um abraço apertado de amigo me faz renascer. Chega junto e construir com amor, carinho e empatia. Então brilha que é família. Então brilha, isso aqui diga lá o que é, é família. Então brilha, isso aqui diga lá o que é. Nos momentos difíceis, nossa gente foi guerreira. Se uniu e se dedicou ainda mais. Superamos juntos as dificuldades. Voltamos a crescer e a brilhar. Mas o mais importante é que voltamos a sorrir e sonhar. Ver nossa gente com esse brilho nos olhos novamente é nossa maior conquista. Nossa gente é a nossa força. Paulo, Carlão, Severina, Cida, Martinho, Gustavo e Clementina, Vera, Luiz, Márcio, Aline e Emília. Isso aqui, diga lá o que é, é família. Então brilha, isso aqui diga lá o que é, é família. Então brilha, isso aqui diga lá o que é, é família e família o que é. Lucinha, André e Patrícia, Matheus, Daniela e Fernando e Rosinha.
Sofia Arthur. A gente tá feliz de novo. Isso aqui, diga lá o que é, é família. Chora, cabaca!